Educação à distância, mudando realidades. Olá! Tudo bom com vocês? Agora sim, né? Agora nós vamos aí começar a nossa última aula desse módulo, né? Do módulo 3 da Escola de Conselhos. Vamos finalizar aí com bastante conversas. Eu sei que vocês já ficaram aí bem agitados hoje, né? Mas graças a Deus deu tudo certo e nós já estamos aqui de volta. Eu quero dar um olá para o nosso professor Frederico, né? Bem-vindo novamente aqui no nosso estúdio, na nossa aula. Obrigado. E obrigada por estar aí, né, nos auxiliando e trocando aí informações conosco. Muito obrigado, professora Rose. É um prazer estarmos aqui novamente para mais essa videoaula. É isso aí. Bom, como a gente teve um pequeno atraso, mas nada que vai prejudicar o nosso andamento, nada que vai prejudicar o nosso aprendizado hoje. Hoje nós vamos, assim, ter uma coisa muito mais light, nós vamos conversar bastante. Fiquem aí atentos para vocês estarem encaminhando as respostas, as conversas que a gente vai ter aqui pelo WhatsApp, que o professor Frederico vai estar recebendo aí todas as informações de vocês. Nós vamos fazer mais ou menos uma revisão de tudo aquilo que a gente estudou esses dias, daquilo que a gente conversou esses dias, dentro da perspectiva de você, conselheiro tutelar, de você, conselheiro de direito, tudo aquilo que a gente tem explicado, né, tem demonstrado dentro do que a legislação estabelece, o que que já despertou em você nesses dias, né? O que que deu aquele feeling assim: olha, eu acho que isso fica legal, né? Essa ação fica legal eu propor lá na unidade socioeducativa do meu município ou do meu estado, lá no CREAS, onde eles executam as medidas em meio aberto. Eu acho que isso daqui fica legal para a gente avançar, né, na mediação de conflitos entre os conselhos, na mediação de conflito na questão da medida socioeducativa e também na aplicabilidade da legislação. Então, de que forma que a gente pode trabalhar isso? Então, você já pode estar mandando aí a tua resposta dentro da perspectiva daquelas medidas que o estatuto estabelece. Então, outras coisas que a gente pode conversar hoje também, que a grande maioria já resolveu o questionário, nós vamos revisar esse questionário também, vamos dar as respostas, né, para vocês e discutir um pouquinho sobre cada uma dessas questões. O que, na realidade, nós queremos hoje? Que você saia desse módulo, que você saia desse curso do terceiro módulo, entendendo a importância do seu papel quanto garantidor de direito, especificamente aqui quando a gente trata de medida socioeducativa. O quanto que a sua atuação quanto conselho de direito, quanto conselho tutelar, vai fazer a diferença naquele adolescente, com aquela adolescente que está em cumprimento de medida. Tá? E essa aproximação, essa fiscalização, essa mobilização, articulação que nós precisamos ter quanto conselhos, ela precisa estar explícita em todos os ambientes que a gente vá fazer o trabalho, vá fazer a conversação. Ou seja, de sentar com a Secretaria de Assistência, sentar com a Secretaria de Saúde, sentar com a Secretaria de Justiça, se for lá que esteja ligada à medida socioeducativa. Então, eu sair daqui deste curso hoje entendendo o meu papel quanto protagonista, né, de mudança de paradigma desse empresário que precisa aí tirar essa figura, né, esse rótulo desse adolescente, precisa trazer uma oportunidade para ele. Então, a gente conseguindo sair deste módulo com esse entendimento, para nós já valeu a pena mesmo. O que que a gente precisa entender? Eu gostaria que você mandasse, falasse aqui conosco, o que que você pensa, o que que você compreende, e aí seria o seu posicionamento,
ok? Não repetir o que está escrito lá na legislação. Mas o seu pensamento, o seu posicionamento com relação à prestação de serviço à comunidade, que nós falamos aqui muito. Então, assim, o que na sua visão pode ser pensado, pode ser trabalhado na questão da aplicação da medida socioeducativa de prestação de serviço à comunidade. Aí já está aberto. Tem alguém falando já? Os colegas já estão mandando aí? Eles estão mandando, professora Rose, as respostas da atividade, o gabarito. Uhum. Será que a gente já poderia olhar isso? Ou deixaria para depois? Eu acho que a gente pode deixar para depois, tá? Quem já respondeu, não tem problema. E aí a gente vai, temos outros uns caminhozinhos ainda até chegar aí na questão do questionário, tá? Mas não impede de quem já fez, tá encaminhando tranquilo. O que que nós vimos nesses dias que nós estamos aqui? Que o programa, né, o sistema socioeducativo, ele infelizmente não consegue ainda, né, alcançar o nível que ele foi pensado, que ele foi estabelecido. Isso por vários motivos, por N motivos que a gente sabe disso. E a gente percebe que tem muitas pessoas, tanto da sociedade civil quanto governamental, que têm um interesse em fazer essa mudança, né? Em quebrar esse preconceito que existe com a questão dos meninos da socioeducação. Então, hoje nós percebemos assim ações maravilhosas, ações perfeitas, né, que ajudam a tirar esses meninos da marginalidade, vamos dizer assim, e que traz uma nova perspectiva de vida para ele, dentre todas as outras opções que nós precisamos estar oferecendo para eles. Então, nós vamos assistir um vídeo que é da reportagem da Profissão Repórter, que vai falar sobre a situação do adolescente, se eu não me engano, é numa unidade em São Paulo, que ele vai tratar essa questão aí da medida socioeducativa, especificamente do meio fechado, e aí depois a gente volta para discutir um pouquinho sobre o vídeo. Então, só fazendo uma correção, não é Profissão Repórter, tá? É Conexão Repórter. Então, gente, ó, vocês viram aí, né? Dentro de tudo aquilo que a gente estudou, aparentemente, o que nos demonstra essa reportagem, que essa unidade onde o repórter foi visitar, aparentemente ela está cumprindo algumas especificações que o SINASE traz como prioridades, né? Como o espaço, o alojamento, a questão da segurança, tudo isso. Mas tudo que foi falado, o que chamou atenção nesse vídeo foi a entrevista desse último adolescente, né? Desse adolescente. E uma das falas do repórter foi que o quê? Ele vem de uma situação de violências. Então, para ele, analisando, né, sem fazer julgamento, mas analisando o que a reportagem nos mostra, é que ele veio de uma situação que a violência para ele é natural, né? Tanto é que a naturalidade com que ele trata do crime, e aí até em algum momento culpando a própria vítima, né, de ter sido alvejada naquele momento ali da prática do ato infracional, o que acontece? Ele pode ter vindo de uma família, de uma sociedade, do círculo ali da comunidade, de situação de violência que se tornou natural para ele. Então, não é que o adolescente é frio, o adolescente é isso, assado ou daquele jeito. A questão é o meio em que ele vive e a naturalização da situação em que ele vive. Então, isso tudo precisa ser levado em consideração, e quando da fiscalização do Conselho Tutelar e do Conselho de Direito, quando do análise dos planos, eles precisam estar atento para isso também. Professor,
Algum comentário com relação ao vídeo? Sim. Eu aqui assistindo, me lembrei de um outro vídeo que eu acho que é muito pertinente para essa temática, que é um vídeo que se chama A Neurociência e a Justiça Reparadora. É um vídeo que a gente encontra na internet, no YouTube, a gente digita lá esse nomezinho, A Neurociência e a Justiça Reparadora, e a gente vai ter acesso a esse vídeo. Do que trata esse vídeo, professora Rose? Na Inglaterra, eles estão preocupados com o ambiente prisional, e aí falando dos adultos, mas usando como exemplo para a gente comparar com os adolescentes, na Inglaterra eles estão preocupados com o ambiente prisional, onde os presos estão cumprindo suas penas, no sentido de que esses presos voltarão para a sociedade. E se esse ambiente perpetuar essa hostilidade, essa violência, eles sairão de lá iguais ou piores. E uma coisa interessante que o vídeo mostra, eles fizeram exames de ressonância magnética em cérebros de vários condenados que estavam diagnosticados como psicopatas, com uma psicopatia. E eles constataram através desses exames, dessas ressonâncias, neurocientistas constataram que o cérebro desses presos tem uma amígdala que é atrofiada. Em todos eles, o resultado do exame mostrou uma amígdala atrofiada. E eles descobriram que essa amígdala, ela é responsável pela empatia. Então, aquele preso lá na Inglaterra que tem esse perfil, esse diagnóstico de psicopatia, que se mostra frio e calculista, que pode ver uma cena que para nós é horrorosa, com sangue, com violência, e ele fica ali estático, frio, não expressa nenhuma emoção. Os neurocientistas constataram que isso se deve a essa atrofia dessa glândula no cérebro, que é uma glândula responsável pela empatia. Então eles constataram que na vida desse preso, possivelmente na infância, na adolescência e na fase adulta, ele conviveu em ambientes que não estimularam ele a ser empático. Pelo contrário, ambientes em que ele, de alguma maneira, tinha que se defender de cenas de horror, de crime, de violência, e se tornar frio e calculista. Só até que como forma de se defender, né? Exatamente. De autoproteção. Só que os neurocientistas também constataram que essa glândula, ela pode ser desenvolvida em qualquer fase da vida humana, inclusive na fase adulta. Então, lá na Inglaterra, eles estão preocupados em mudar o ambiente prisional para que essa glândula do cérebro seja estimulada e esses presos que as têm atrofiadas possam desenvolvê-las e assim eles possam sair do ambiente prisional e se readaptar de uma maneira melhor à sociedade. Muito interessante isso. E aí, aquilo que a gente vem falando, né? A ciência comprova, né? O ambiente em que essa pessoa ela é criada, ele faz toda uma influência. Nós mesmos, né, quanto profissionais da área do direito, o que nós somos hoje é fruto também do ambiente que a gente vive, do ambiente familiar que nós convivemos, que dos nossos pais, dos nossos parentes e hoje em família. Então, a gente trabalha muito a questão de quebrar o círculo, né, de violências. Então, quando esse adolescente ele chega ao nível de um cumprimento de uma medida socioeducativa, esse adolescente ele chegou ao ápice ali do ciclo de violência. Se ele não for trabalhado nesse momento, o que vai acontecer? Ele vai sair dali, porque não houve um trabalho antes, ele vai sair e vai continuar com ciclos de violência. Então, ele vai ser interrompido no período que esse menino esteja ali em cumprimento da medida. Mas terminou, o ciclo vai retomar e vai começar. E assim vai ser com os filhos dele, vai ser com os netos dele. Então, assim, nós precisamos pensar essa ruptura, essa intervenção nesse ciclo de violência
no momento em que deveria ser antes, mas no caso aqui específico da medida socioeducativa, no momento que o Estado, né, que tem o poder e a proteção desse menino nesse momento, é de buscar meios para que se encerre, quebre esse círculo. O professor, eu gostaria também de ouvi-lo. Vamos abusar um pouquinho, né? Outras realidades, novas experiências. Como se dá isso, né? Apesar de que, tendo em vista que vocês lá em Minas, vocês atendem adolescentes que estejam em cumprimento. Então, conta um pouquinho pra gente, professor, da experiência que vocês estão tendo lá. E aí, de repente, a gente pode também pensar algo, né, parecido aqui para nossa região. Então, professora Rose, lá em Minas Gerais, mais especificamente em Belo Horizonte, nós estamos atuando nessa perspectiva de mediação de conflitos, de práticas restaurativas, que também são dialógicas dentro desse espectro da justiça restaurativa. E são várias instituições envolvidas, o Ministério Público, o Tribunal de Justiça, universidades e faculdades, tanto públicas quanto particulares. Então, nós somos um grupo aberto para trabalhar nessa perspectiva de resolução de conflitos pelo diálogo e de prevenção de conflitos pelo diálogo. Então nós temos vários programas nas escolas, que aí é uma perspectiva mais preventiva, de uso de círculos restaurativos, até mesmo para dar aulas, os professores de alguma maneira estão sendo capacitados para dar aula no formato circular, porque isso tende a prender mais o interesse do aluno na escola, nas matérias e buscar uma formação. Isso vai evitar com que ele vá, que ele saia da escola e que vá para a criminalidade. E caso aconteça algum conflito na escola, é sempre nessa lógica do diálogo, mediação, círculos restaurativos. E além desse programa das escolas, lá nós atuamos também na perspectiva ali judicial, vamos dizer assim, né? O adolescente incorreu no ato infracional, ele é levado lá para o CIA, que em Belo Horizonte nós temos um centro integrado de atendimento ao adolescente autor do ato infracional, onde tem a Delegacia de Polícia Civil, o Ministério Público da Criança e Adolescente, o juiz da vara infracional da criança e adolescente, e lá no CIA, uma vez feita essa audiência inicial com o promotor, com o juiz, é ofertada a possibilidade de tratamento desse conflito na lógica do diálogo, seja com uma prática restaurativa ou até mesmo a mediação de conflitos. E, uma vez aceitado pelo adolescente, pela família, esses casos são encaminhados para as universidades e faculdades parceiras. A faculdade onde eu trabalho é uma delas, e lá nós trabalhamos nessa perspectiva do diálogo, de fortalecimento de vínculos familiares e comunitários. E uma vez sanado o conflito, resolvido o conflito, o juiz pode até mesmo extinguir o processo e não aplicar a medida a depender do caso. E também existe atuação nos centros de internação, nas casas de semi-liberdade, sempre nessa lógica das práticas restaurativas, da mediação de conflitos, da justiça restaurativa, no sentido de fortalecer os vínculos comunitários e familiares, do adolescente, entre os adolescentes, no caso do centro de internação, com as equipes de profissionais, os agentes de segurança, as equipes técnicas, com a família que está lá fora, que vai visitar, ou no momento do desligamento desse adolescente. Nas casas de semi-liberdade, a mesma lógica também, o adolescente que está lá no convívio diário. Então, em Belo Horizonte, nós temos esses programas e a gente está apostando nisso. Até porque o artigo 35 da lei do SINASE, como nós estávamos lendo aqui, diz, né, o artigo 35 fala, a execução das medidas socioeducativas reger-se-á pelos seguintes princípios. Inciso 2, excepcionalidade da intervenção judicial e da imposição de medidas, favorecendo-se meios de autocomposição de conflitos. Então, quer dizer, a própria lei do SINASE fala, olha, a intervenção judicial e imposição de medidas deve ser uma exceção. A regra deve ser usar a mediação de conflitos, usar os círculos restaurativos e outras práticas de justiça restaurativa. E no artigo 35 ainda, o inciso 3, ele é até mais específico, ele fala prioridade a práticas ou medidas que sejam restaurativas.
e sempre que possível atendo às necessidades das vítimas. Então, lá em Minas, nós temos procurado atuar nessa perspectiva. A gente tem conseguido progressos, mas tem muita resistência, porque infelizmente, como nós vimos no vídeo, ainda paira uma cultura muito punitiva. Muitas pessoas apostam todas as fichas na punição. Acham que quanto mais o adolescente sofrer, mais dor ele sentir, maior vai ser a chance dele se arrepender e mudar. E a gente sabe que não é bem assim, né? Que a punição tem vários limites, né? Exatamente. É interessante uma observação do que o professor trouxe é com relação aos centros integrados. Isso é extremamente importante e aí até para que você veja se tem esse centro integrado no seu estado ou no seu município, na sua região. Porque é extremamente importante esse movimento, porque o adolescente que é acusado de ato infracional, ele já sai dali daquele momento que ele foi flagranteado ou foi conduzido, o que acontece? Ele já sai dali com a vida dele praticamente organizada, vamos supor, né? Passa pela delegacia, o delegado faz a parte dele, já vai para o Ministério Público, já chama ali o judiciário e a medida, ele já sai ali com a medida pronta. O ideal de funcionamento seria praticamente esse, porque o menino entraria, a família dele vai saber que tipo de medida ele vai cumprir, né, de que forma que vai ser isso. O que nós vemos hoje na prática, o que a gente tem bastante, é o contrário, né? Passa hoje pela delegacia, passa daqui 2 dias, 3 dias no Ministério Público, aí até descer para o judiciário. Então, atrapalha e demora e fica. O menino fica ansioso, a família fica ansiosa por não saber, né, o que vai acontecer e qual a medida que vai ser aplicada ali. Então, seria importante até como proposta de política pública para o teu estado, de política pública para o teu município, sentar e conversar e buscar esses modelos de centro integrado, e isso é muito bom. Voltando à questão da lei do SINASE, nós falamos, conversamos um pouquinho com relação ao orientador, né? Com relação à medida socioeducativa em meio aberto. Então, é importante que os serviços que executem essa medida tenham ali o seu quadro de orientadores, que também, professor Frederico, não é fácil conseguir orientadores para estar acompanhando esses meninos e essas meninas em cumprimento. E isso a gente tem visto essa dificuldade não só no estado de Rondônia, mas em outros estados que a gente tem acompanhado, tem conversado, essa dificuldade de trazer, justamente por esse olhar punitivo que a sociedade tem, de conquistarmos orientadores para estar acompanhando esse adolescente, acompanhando essa menina no período, no decorrer ali da aplicabilidade da sua medida socioeducativa. Então, isso é que a gente precisa desenvolver aí, de repente, campanhas, né? Campanhas educacionais para a própria sociedade, para que ela venha se atentar para isso. Por essa dificuldade de ter esse orientador, muitas das vezes, o profissional que atende esse menino, que não é o mais, como é que eu posso dizer, não é o mais viável, né? Mas o técnico profissional que atende o menino também, muitas das vezes, acaba fazendo esse papel também de orientador. Então, assim, é mais um passo que a gente, quanto Conselho de Direito, podemos trabalhar, né, juntamente com os CREAs que desenvolve a medida em meio aberto e buscar soluções com relação a isso. Primeiro passo, a gente tem que saber quantos meninos, quantas meninas estão em cumprimento de medida ali naquele equipamento. Uma outra questão que eu preciso ressaltar e chamar a atenção de vocês é a questão do registro do conselho, da unidade no conselho. Então, isso a gente precisa também ter muito claro isso,
né? As unidades precisam fazer o seu registro nos conselhos municipais para também estar funcionando. E isso durante a fiscalização, durante todo o procedimento, tem que ser visto e revisto. Porque assim, a nossa foco principal é na atuação do Conselho de Direito e do Conselho Tutelar. A gente precisa conhecer todo o sistema e aí de que forma que eu vou estar fazendo essa intervenção quanto órgão fiscalizador e órgão deliberativo da política pública. Tem alguma pergunta, alguma coisa, professor? Vamos lá. Temos uns comentários aqui interessantes, veja bem. Lucas, do Polo Rio Branco, no Acre. Com relação à prestação de serviço à comunidade, fortalecer as parcerias com as instituições que recebem os adolescentes, no sentido de conscientizar os parceiros a promover socialmente o adolescente autor de ato infracional. Do Polo Manaus Centro, falando, entendo que a integração da rede de proteção, o governo e sociedade como todo, acorda os empresários para a necessidade de ressocialização do adolescente, sob medida de prestação de serviço à comunidade. Oswaldo Luz. A Lucilene, olá, bom dia. De acordo com o tema em foco, vejo que se faz necessária a mudança de comportamento da sociedade, abrir o entendimento dos empresários para que aconteça a ressocialização do adolescente que está sob medida de prestação de serviço à comunidade. Tem um outro comentário aqui da mesma pessoa, Lucilene. Não sei até que ponto ficar em grupo de iguais ou semelhantes, no caso desses jovens infratores, pode obter bons resultados coletivos. Há exemplos de indivíduos que deram certo segundo a visão geral da sociedade. Sabemos disso, porém a reflexão aqui é a influência da convivência significativa. O colocar juntos não funcionaria como a linha de produção de valores? Quais valores? Só refletindo, sei que há esforço para mudar e melhorar, e a vida é dinâmica. É exatamente isso. Parabéns para vocês, que eu acredito que a partir dessas reflexões que nós estamos fazendo aqui, o seu município, onde tem a medida socioeducativa, ele vai ter um salto, ele vai ter um avanço muito grande. Porque quando a gente tem a consciência de que eu faço parte e depende de mim, a coisa, ela anda assim, anos luz, né? Isso é importante. Uma coisa, professor, que a gente precisa conversar também a respeito da avaliação, e aí a Lei dos Sinais traz isso, que é a avaliação de como o sistema está sendo executado. Se o sistema está funcionando mesmo ou não. E a grande maioria dos conselhos, né, eles não se atentam para essa avaliação. E aí o SINAS, ele traz que essa avaliação precisa ser feita a cada 3 anos, né? Então precisa ser o Conselho Estadual, Judiciário, Ministério Público, Conselho Tutelar e outros parceiros da rede precisam sentarem e reavaliarem esse plano de atendimento, tanto no nível estadual quanto no nível municipal, se está de fato sendo eficaz ou não. Então, é importante a gente perceber e da participação da comunidade também nessa revisão, né? A família também precisa ser integrada nesse processo, mas a sociedade também precisa ser integrada nesse processo. E, além disso, rever, né, posições e rever ações. Qual a intenção dessa reavaliação a cada 3 anos? Para saber se esse sistema está funcionando. Se em algum momento aquela engrenagem ela está precisando de um pouquinho de graxa ou está quebrada, precisa trocar, então as ações precisam ser revistas, sempre pensando que o adolescente está em processo de desenvolvimento e que ele tem prioridade absoluta. Então é importante a gente, quanto órgão fiscalizador, entender isso e buscar lá no seu município. Repito, não é fácil, as ações são muitas, são diárias, às vezes na atuação do Conselho Tutelar você não tem tempo nem de respirar,
né? Porém, é necessário estabelecer dias, horários e momentos para que sentem e façam essa reflexão e façam a visita também nas unidades. Tem mais alguma coisa no grupo? Temos. Polo de Porto Grande, Amapá. Cursista José da Silva, Rafael e Jéssica. A condução do conflito pode ser realizada de diversas maneiras. Em seguida, segundo a moderna teoria do conflito, os processos de resolução de conflitos podem ser conduzidos de forma construtiva ou de forma destrutiva. O Conselho Tutelar, ao lidar com contextos de violação de direitos, recebe demandas emergentes e urgentes em situações conflituosas. E a mediação pode ser de fundamental apoio ao se esforçar por gerenciar esses conflitos, transformando em novas relações harmoniosas e saudáveis. E aí, professora Rose, eu lembrei aqui do artigo 100 do ECA, que diz que na aplicação das medidas, levar-se-ão em conta as necessidades pedagógicas, preferindo-se aquelas que visem ao fortalecimento dos vínculos familiares e comunitários. Olha aí, então a gente já sabe que todo esse processo está ali fundamentado nesse artigo 100, né? Os vínculos precisam ser mantidos, fortalecidos. E essa prática, né, que a gente está ressaltando bastante aqui, que é da justiça restaurativa e também da resolução de conflitos, ela vem exaltando isso, né? E tem o principal, tem a prioridade com relação a essa situação do adolescente que está em cumprimento de medida. Nós vamos nos organizar. A grande maioria já fez as suas respostas, né? A gente está chegando aí ao final dessa primeira parte. Já quem ainda não conseguiu responder, tem esses minutinhos para responder. Quem já respondeu, corre ali, toma uma água e aí a gente retoma daqui a pouquinho. Olá, voltamos. E aí, tudo certo? Conseguiram responder, ver todas as atividades? Com certeza, né? A gente viu aqui, né, professor, que vocês estão aí de parabéns. Nota 10, né, nas atividades e também na pontualidade de estar entregando aí as atividades para a gente. Essas atividades não contam pontos, né, assim, avaliação final, mas a gente consegue ter um feedback também maior de até que ponto que a mensagem que a gente está trazendo aqui está chegando para vocês, né? Se está chegando de fato conforme o planejado e o trabalhado pela equipe da Escola de Conselhos. Então, professor, vamos ver algumas que já responderam. Sim. Você quer que eu te passe o gabarito ou eu leio os comentários? Nós temos alguns comentários e temos os gabaritos. Vamos para os comentários. Tá. Vamos ler o comentário. Aqui, atividade, módulo 3, cursistas Claudenir, Polo Porto Grande. Levando em consideração o que preconiza o ECA no artigo 100, em qualquer situação de conflito devemos preferir aquelas que visem ao fortalecimento dos vínculos familiares e comunitários sempre? Eu não sei se é uma pergunta ou uma afirmação do Claudenir, mas a gente, quando tiver na relação, no conflito, algum relato de uma violência, de um crime, aí o conselheiro deve encaminhar para as autoridades, para o Ministério Público, para a polícia, né? Uhum. Então é um pouco do que nós dissemos na aula anterior, né? Não é todo conflito familiar, toda relação familiar que é possível atuar nessa lógica de fortalecimento de vínculos, né? Que deve ser feita essa análise de cada caso. Exato. Vamos ver aqui o que mais a gente tem.
Aqui é FMA Bacabal, Francisco Nereu. É preciso melhorar bastante o serviço em relação às medidas socioeducativas. O primeiro é fazer com que essas medidas de fato sejam educativas e não apenas punitivas. O PPP e o PIA devem ser bem planejados e avaliados. Outro fato importante é que o Conselho Tutelar deve estar acompanhando as medidas na sua função de zelador de direitos. Exatamente, muito bem, parabéns para vocês. E só pegando um gancho na fala do colega, e realmente lembrando a vocês, o Conselho Tutelar não determina medida socioeducativa, essa é uma prerrogativa do Judiciário. Então, a gente precisa compreender isso. Lá no artigo 146 do Estatuto da Criança e Adolescente, ele fala, né, qual é a competência do Judiciário nesse sentido. E também na Lei do Sinase, também fala que a competência, ela é exclusiva do Judiciário. O Conselho, ele vai entrar como órgão garantidor de direitos. A gente precisa ficar bem claro com relação a isso, porque pode chegar um caso, pode chegar uma situação para você fazer o atendimento e aí, dentre aquilo, não, eu vou dar uma advertência aqui como medida socioeducativa. E aí não é prerrogativa do Conselho Tutelar fazer isso. Apesar de que o Estatuto diz, né, que o Conselho Tutelar pode advertir os pais ou responsáveis. O artigo 129 vai falar isso. Mas é uma outra situação, né, diferente dessa advertência que o 112 do Estatuto traz, que é da medida socioeducativa. Temos um comentário aqui do IFAM Manaus Zona Leste, referindo-se à medida socioeducativa de prestação de serviço à comunidade. Considero que o Judiciário e demais membros do SGD, mesmo tendo conhecimento do que preconiza o ECA, acabam reproduzindo uma prática contrária às normativas. A medida é aplicada com cunho punitivo, importando somente o cumprimento ou não da PSC, independente das condições do contexto familiar e comunitário que o adolescente está inserido, o que pode contribuir para o cumprimento satisfatório ou não da medida socioeducativa. E percebo ainda que recai de forma intensa para a política de assistência social a obrigatoriedade de atingir o objetivo finalidade da medida, mas no sentido quantitativo, como se as demais políticas públicas setoriais não tivessem inseridas no acompanhamento socioeducativo. Observo uma intensa resistência das áreas da educação e saúde e compreender que fazem parte do SINASE e, quando fazem, sentem-se obrigados. Assim, o acompanhamento da medida socioeducativa prestação de serviço à comunidade junto aos CREAS parece se tornar apenas uma extensão do trabalho do Judiciário, que não compreende os objetivos propostos pela política de assistência social frente ao acompanhamento do adolescente autor de ato infracional e de sua família. Contudo, é válido ressaltar que já ocorreram alguns avanços com articulação para profissionalização, mas resiste o cumprimento da medida sem refletir sobre o contexto no qual está inserido. Excelente reflexão. Uma coisa que você trouxe aí na sua reflexão que a gente precisa levar em consideração, a questão de números, né? E isso é muito, muito perceptível, muito visível, que na grande maioria das avaliações, né, ou de reuniões de avaliações, o que importa é o número. Quantos meninos eu tenho lá na medida socioeducativa de meio fechado, na internação, na medida socioeducativa e meio aberto. Ah, eu tenho 50, eu tenho 100, eu tenho 200. Apenas o número. Não, eu tinha 100, agora eu estou com 50. Né? Mas desses 50, quantos são reincidentes? Então, a gente precisa, de fato, como garantidor de direito, buscar não apenas o número é para a gente ter uma noção, né, se está sendo eficaz ou não aquela ação, aquele trabalho, mas principalmente a qualidade desse trabalho que está sendo efetivado. E uma verdade muito grande que você nos traz também nessa sua reflexão é o sentimento de órgão assessor
do judiciário com relação ao CREAS. Então, isso também a gente precisa sentar e conversar de que forma que o profissional do CREAS, que executa a medida de meio aberto, não se sinta esse braço, esse órgão aí de extensão do judiciário, até por conta das atribuições que vocês tem, que é totalmente diferente daquela dos profissionais do judiciário. Então é importante que essa reflexão, né, que eu penso ser um incômodo para a maioria dos nossos colegas que atuam no equipamento CREAS, com relação a esse braço, né, ali do judiciário. Então a gente precisa romper isso, quebrar esse ciclo, conversar com eles, chamar eles e dizer, olha, nosso papel é esse, esse e esse. E aí também tem uma outra questão que você traz na sua reflexão, com relação, tudo deságua na assistência. E isso é uma grande verdade, né? Então, é como se a assistência social, ela tem a obrigação de resolver a violação de direito de outros órgãos, né? E, na realidade, a gente precisa também chamar esses outros órgãos e dizer, ó, esse aqui é meu e esse aqui é seu. Juntos, nós vamos procurar proteger a família e proteger os direitos desse menino e dessa menina. Mais alguém? Tem um pedido aqui do Polo de Ji-Paraná para ver se for possível corrigir as questões e comentá-las, pois os cursistas estão com dúvidas na interpretação das questões da atividade. Vamos falar, vamos conversar sobre isso. Se durante a nossa conversa aqui, de repente, se tiver uma dúvida, o Polo de Ji-Paraná, qual a questão específica que você teve, né? Vocês tiveram a dúvida na interpretação dele, tá? Então vamos lá, vamos conversar aqui um pouquinho da questão 1. Partindo do princípio estabelecido pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, Lei 8.069, de que todos os adolescentes são sujeitos de direito em condição peculiar de desenvolvimento e com prioridade absoluta na execução da política pública, qual sistema foi criado? Né? Isso aí você tem para você o acompanhamento na sua atividade. Então, vamos lá. Quem respondeu? Será que foi o sistema de garantia de direito? Foi o sistema nacional? Foi o sistema único? Então, conforme o Estatuto da Criança e do Adolescente, foi a letra B, Sistema de Garantia de Direitos da Criança e do Adolescente. Lembra que nós falamos que houve duas resoluções do CONANDA? Então, uma criou o Sistema de Garantia de Direito e a outra criou o sistema socioeducativo. E nesse caso aqui é o Sistema de Garantia de Direito, ok? A segunda questão. Até aí tudo bem? Se não, a gente volta, manda ali no grupo que a gente volta e conversa sobre ela de novo. O Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo envolve exclusivamente o processo de apuração de ato infracional, B, exclusivamente a execução da medida socioeducativa, C, o processo de apuração de ato infracional e a execução de medida socioeducativa, D, exclusivamente a execução do sistema de garantia de direito e E, todas as alternativas estão corretas. A resposta correta da questão 2 é a C, o processo de apuração de ato infracional e a execução de medida socioeducativa. Entende? Lembra que a gente conversou também sobre isso? Falamos ali que o processo, o SINAS, ele traz a questão desde o início do processo até o final do cumprimento da medida socioeducativa. A questão 3. Conforme previstas no artigo 112 do Estatuto da Criança e do Adolescente, são medidas socioeducativas aplicadas a adolescentes entre 12 a 18 anos. A. Advertência, obrigação de reparar o dano, prestação de serviço à comunidade, internação provisória e internação. B. Advertência, prestação de serviço à comunidade, internação provisória e semiliberdade. C. Advertência, liberdade assistida, internação provisória, internação e semiliberdade.
D, advertência, obrigação de reparar o dano, prestação de serviço à comunidade, liberdade assistida, semi-liberdade e internação. E E, todas as alternativas estão corretas. A resposta correta da questão 3 é a letra D, que ela está completa. Advertência, obrigação de reparar o dano, prestação de serviço à comunidade, liberdade assistida, semi-liberdade e internação. Ok? A questão 4. Os objetivos das medidas socioeducativas são: A, a responsabilização do adolescente, a integração social do adolescente e a desaprovação da conduta infracional. B, a reprovação das consequências do ato infracional, a garantia dos direitos e a privação de liberdade do adolescente. C, a responsabilização do adolescente e dos pais, a reparação dos danos causados pelo autor de ato infracional, pelo ato infracional, e a desaprovação da conduta infracional. D, a responsabilização dos pais, a reparação dos danos e a desaprovação da conduta infracional. A resposta correta da 3 é a letra A. A responsabilização do adolescente, a integração social do adolescente e a desaprovação da conduta infracional. Lembra que a gente conversou que a medida socioeducativa, ela precisa ter o caráter educativo e trazer a consciência desse adolescente da consequência do ato que ele fez, certo? E aí a desaprovação do ato infracional que ele cometeu, por isso ele está cumprindo aquela medida. Ok, vamos lá, a quinta. Os programas de execução de atendimento socioeducativo deverão ser: A, isolados dos demais serviços e programas de atenção às necessidades do adolescente; B, articulados exclusivamente aos serviços e programas de saúde mental; C, articulados com os demais serviços e programas que visem atender os direitos dos adolescentes; D, articulados exclusivamente aos serviços e programas educacionais; e E, todas as alternativas estão corretas. A resposta correta da quinta é a letra C, articulados com os demais serviços e programas que visem atender os direitos dos adolescentes. Lembra que a gente conversou a questão da articulação, né, entre o sistema, a circulação ali, a socialização na realidade das informações também está envolvido nessa questão. Até aí, tudo bem? Alguma... Tem cursista aqui pedindo para repetir a resposta da questão 1 e da 2. A 1 e da 2? É. Vamos lá. Vamos achar a 1. Partindo do princípio estabelecido pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, de que todos os adolescentes são sujeitos de direito em condição peculiar de desenvolvimento e com prioridade executiva na execução das políticas públicas, qual sistema foi criado? Ok? A resposta é o Sistema de Garantia de Direitos da Criança e do Adolescente. Ok? Letra D? A letra B. B? B. Ok? Ó, o sistema que vai atuar com todos os adolescentes e crianças como sujeitos de direito. Então, esse sistema foi o sistema que foi criado pela lei, pelo Estatuto da Criança e do Adolescente. Ok? Então, a questão 1, a alternativa correta, a letra B. É. A 2, a alternativa correta é a letra C, né, que o enunciado é: o Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo envolve... A letra C, o processo de apuração de ato infracional e a execução de medida socioeducativa. Uhum. Até aí tudo bem? Okay. É isso, né? E aí a gente conversou sobre isso,
né, sobre as 5 questões, ela tem a ver com aquilo que nós conversamos aqui durante o dia. Alguma dúvida? O pessoal do Polo do Rio Branco, no Acre, está falando que tiveram dúvidas na questão 2, mas não disseram qual. É, consegue colocar qual foi a dúvida e aí a gente vai esclarecer aqui, ok? Uhum. Aqui, ó, de novo, ó, gostaria da explicação da resposta da questão 2. Vou perguntar aqui para eles qual é a dúvida. Qual é a dúvida, né? Porque assim, ó, o Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo envolve o processo de apuração de ato infracional e a execução da medida socioeducativa. Deixa eu ver se eu acho aqui o nosso slide que vai falar sobre isso. Deixa eu achar aqui. Eles parecem que estão digitando aqui. É. Vamos lá. E aí a gente vai esclarecendo. A que lei eu não entender SINASE, também. Aqui, ó. Ah. Eles colocaram. A lei do SINASE disciplina a apuração. Apuração da medida, né? Deve ser, né? Eles estão perguntando isso sobre a questão 2. Se a lei do SINASE disciplina a apuração, uma dúvida, uma interrogação. É, a lei do SINASE, ela dá cuida da execução. A execução, né? Ela não vai disciplinar. Até porque apuração. Aqui, ó, a gente não está dizendo a questão de disciplinar. Ela vai dizer que o sistema todo do SINASE e dentre esse sistema inclui a polícia para apuração. Entende? Então, assim, entre todos as medidas que são aplicáveis ali, está a apuração do ato infracional. Entende? Que é lá desde o começo, ó, e a execução da medida. Então, o SINASE, ele vai trazer aquilo que o Estatuto da Criança e do Adolescente já coloca como atribuição da polícia, né, do setor de segurança pública, e a questão da medida socioeducativa. Ele fez uma junção ali, trouxe o que o Estatuto já determina e juntamente com o cumprimento da medida socioeducativa. Então, assim, o sistema, o SINASE, ele acompanha, ele dá as diretrizes de como vai ser esse acompanhamento da apuração, ok? Seria isso, mais ou menos, a questão que eles estão com a dúvida é que a alternativa C fala o processo de apuração de ato infracional e a execução da medida socioeducativa. Sim, dentre todas que estão aqui, porque ó, o Sistema Nacional, o SINASE, ele envolve exclusivamente o processo de apuração de ato infracional? Não, ele não é exclusivo para esse momento. Ele envolve exclusivamente a execução da medida socioeducativa? Não, ele não envolve exclusivamente a execução, né? Ele dá outras diretrizes. A D, exclusivamente a execução do sistema de garantia de direito? Não, ele dá outras também junto com todo o sistema. Então, o C, é que eu não estou localizando aqui no meu slide, mas eu vou procurar. Ele vai dizer o processo de apuração de ato infracional e a execução da medida socioeducativa. Então, esse, o sistema, ele envolve, entre vários procedimentos, também a questão do acompanhamento da apuração do ato infracional. Eles estão em dúvida aqui se apurar não seria diferente de acompanhar, no sentido diferente de acompanhar, né? Eu acho que essa que foi a dúvida que foi suscitada aí sobre a alternativa C. Apurar, ele dá a diretriz de apurar para o sistema de segurança. Entendam, para o sistema de segurança, para a polícia. Entende? Não é o conselheiro e não é o conselheiro de direito, nem o conselho tutelar que vai fazer essa apuração. Então, essa execução, vamos se dizer assim, da apuração, ela é específica da polícia. Ok? O conselho, ele vai fazer o acompanhamento quanto fiscal do processo, para que ele entenda se o processo, durante essa apuração do ato infracional, se não houve nenhuma violação de direito. Então, esse é o acompanhamento que o conselho tutelar está trazendo, que precisa ser feito quanto fiscalização, ok? Mas a apuração, ela é exclusiva do
órgão de segurança, no caso da Polícia Civil, que tem a prerrogativa de apurar questões de ato infracional, crimes e outros. Eu acho que vai no sentido de acompanhamento, né? Inclusive a lei do SINAS traz no artigo 52 seguintes sobre o plano individual de atendimento e tem outros recursos que mostram a preocupação com o acompanhamento da medida, né? A medida já foi aplicada pelo juiz, pelo tribunal, e agora se instaura uma fase de execução dessa medida, de cumprimento dessa medida. Então, a lei de sinais vem nesse sentido de estabelecer os parâmetros normativos de como que vai se dar essa execução e o acompanhamento da execução, né? Para ficar claro, o SINAS e as medidas socioeducativas, no nosso slide, que a gente trabalhou ele na lâmina 6, ela diz assim, o SINAS é o conjunto ordenado de princípios, regras e critérios de caráter jurídico, político, pedagógico, financeiro e administrativo que envolve desde o processo de apuração de ato infracional até a execução da medida socioeducativa. Então, assim, quando ele diz desde o processo, cada órgão do sistema de garantia de direito vai fazer a sua atribuição. Então, quando ele traz da apuração, desde o processo de apuração, ele está dizendo o sistema de segurança precisa, quando ele tem a notícia ou quando o adolescente é pego em flagrante no ato infracional, a polícia tem a prerrogativa de fazer essa apuração. O Sistema Nacional, o SINASE, ele vai acompanhar isso daí, através dos órgãos fiscalizadores, que é o Conselho Tutelar, o Judiciário e o Ministério Público, conforme o artigo 95 do Estatuto. Ok? Eu acho que ficou um pouquinho mais claro. Sim, eles ainda estão divergindo nessa questão da apuração. Eu acho que essa terminologia que gerou essas dúvidas, essas discussões, né? Porque no caso, quando eu trato de sistema de segurança, é a apuração mesmo, né? E aí, após essa apuração, tem a execução da medida. Então, a lei traz o termo apuração. Então, se eu colocar atendimento, é uma outra situação. E aí já é um outro órgão do sistema de garantia de direito que vai fazer esse atendimento e esse acompanhamento. Tem um comentário aqui do IFAM de Manaus, Zona Leste. No Brasil, somente após 1990 que crianças e adolescentes passaram a ser reconhecidos como sujeitos de direitos, a partir da Constituição de 88 e com o ECA. No entanto, ainda observa-se que esses direitos são um desafio, principalmente no que tange ao sistema socioeducativo. Com o surgimento do SINASE, o cenário tem passado por mudanças e ou aprimoramentos, pois suas ações têm trazido mudanças na reconstrução de vida desses jovens. E o que se tem observado é que os trabalhos desenvolvidos pelo SINAS e suas parcerias vêm alcançando resultados crescentes e a participação de todos nesse processo pode fazer toda a diferença. O pessoal Cléia Braga, do campus Manaus, Zona Leste. Essa sua reflexão, ela é bem pertinente, e ontem a gente conversava sobre isso, o tempo que o Estatuto da Criança, né, já tem aí, já está com, né, 29 anos aí de existência, e ainda existem muitos desafios que a gente precisa superar quanto parte do sistema de garantia de direito. E esse tema, adolescente autor de ato infracional, ele é um dos temas que a gente precisa tirar da caixinha, né? Tirar ali da casinha e trazer para a sociedade. Porque o que a gente percebe, dentre todo esse material que a gente apresentou para vocês, é a potencialização do ato que esse adolescente
praticou. E não ao contrário, né? A gente não vê no cotidiano reportagens e assuntos, ações de coisas boas que aconteceram. Ah, o adolescente conseguiu se ressocializar, né? Ele tá ali, voltou para o... conseguiu o mercado de trabalho, conseguiu o estágio, conseguiu estar ali no meio da sociedade, mudou de vida, vamos dizer assim. O período que ele passou cumprindo a sua medida socioeducativa foi de fato, educação, né? De socioeducação, e ele conseguiu alcançar. Então, esse tipo de publicidade, a gente precisa fazer essa inversão de valores. Então, eu não posso, quanto garantidor de direito, potencializar o ato em si que aquele adolescente cometeu. E a gente já aprendeu aqui que é uma consequência de toda uma história de vida que ele tem. Então, a gente precisa trabalhar agora o inverso disso, né? O que de fato a gente consegue trazer de bom da aplicação dessa medida e o final dela também. Tem mais alguma coisa, professor? Essa polêmica da questão 2 ainda está aqui gerando comentários no grupo, dizendo que a Lei 12.594 regulamenta a execução das medidas socioeducativas. Não consta no decorrer da lei o termo apuração. Procede? Bom, aí, particularmente, pelo que eu sei, realmente parece que o texto da lei não traz o termo apuração. Mas o que eu acho que é o sentido da questão que a professora Rose formulou é no sentido de acompanhamento, porque realmente a lei do SINASE, ela é para a fase de execução, ou seja, já houve o processo de conhecimento anterior que foi feito pela polícia, Ministério Público e Judiciário, aí o juiz de direito competente para o caso aplicou a medida socioeducativa e aí na fase de execução, que é posterior à aplicação, né, de cumprimento da medida, que aí entra a lei do SINASE regulamentando os seus princípios. Eu acho que é nesse sentido que a gente deve entender essa questão 2. Exato. Também nesse sentido, e a gente também precisa compreender que desde o momento em que esse ato infracional está sendo apurado, inconscientemente já está sendo aplicada uma medida de socioeducação para esse menino, né? Então, isso também, o sistema trouxe essa interpretação e a questão do acompanhamento dos órgãos. Gente, vamos continuar a polêmica lá no grupo, a gente vai conversando porque o meu tempo já acabou e aí nós vamos aí ter uns momentinhos de intervalo, nós vamos colocar no grupo os novos horários por conta do imprevisto que nós tivemos no começo da aula, então a gente vai ter ali os horários certinho, vai ter um período aí um pouco maior do intervalo para o almoço e a gente volta depois com o professor Frederico. Obrigada e vou me despedindo por aqui, né? Minha última aula desse módulo, mas em setembro estaremos de volta, temos mais aí 2 módulos para frente. Professor Frederico, foi um prazer tê-lo aqui conosco e muito obrigada. Obrigado, professor. Até breve, pessoal. Educação à distância, mudando realidades.